meu povo do terceiro ano! Hoje nós temos mais aula de química orgânica envolvendo reações orgânicas. É, galerinha, eu sou a professora Sabrina e junto com o professor Almeida, nós elaboramos as aulas e hoje nós vamos começar a tratar de reações que vão estar envolvendo aquelas funções orgânicas que apresentam o oxigênio, ou seja, as funções ditas como funções oxigenadas, é. Nas aulas anteriores, vocês viram que nós só trabalhamos com os hidrocarbonetos. Então, em algumas reações, nós tínhamos reações que eram ditas como adição, pela necessidade da quebra de ligações duplas ou triplas, e em outras reações, nós tivemos as que nós chamamos de substituição, porque tratavam-se de cadeias saturadas, ou seja, só tinha ligação simples, e a gente fazia a substituição de um dos hidrogênios por um outro grupo, um outro elemento, beleza? Já na aula de hoje, como nós vamos estar falando de funções oxigenadas, tudo tem a ver com a relação que vai ocorrer entre oxigênio, carbono e hidrogênio. Tranquilo? Então vamos lá para o slide para a gente ver quais são as reações que nós vamos trabalhar nessa aula de número 17. Então olha só, nós temos três funções que serão abordadas na aula de hoje. Os álcools, os aldeídos e as cetonas. Mas nessas três nós vamos ver a obtenção, ou seja, se eu falo de obtenção, vão ser reações químicas onde o meu produto final, nesse caso aqui, é o álcool. E nós vamos ver também reações de álcool. O que que isso quer dizer? Nós vamos estar trabalhando em situações onde o nosso álcool não é mais produto, passa a ser reagente. Então, todas as vezes que você vê na nossa aula esses termos obtenção e reações, nós estamos falando disso. Em reações onde nós vamos obter tal produto, no caso o aldeído, e as reações em que eles participam como reagentes. Tranquilo? Então, vamos lá. Quem são os álcools? Só lembrando, álcools são compostos orgânicos que tem ali o nosso grupo funcional, que é a hidroxila, oxigênio ligado ao hidrogênio. E esse oxigênio, essa hidroxila, vai se ligar a um carbono saturado da nossa cadeia. Lembrando, quem é o carbono saturado? É aquele carbono que faz quatro ligações do tipo simples. Quando nós temos essa configuração aqui, nós temos o que nós chamamos de álcool, tranquilo? Então aqui, ó, um exemplo de um carbono saturado, quatro ligações com do tipo simples e a hidroxila ligada a ele, álcool, beleza? Essa aqui é o nosso grupo funcional. Então todas as vezes que a gente estiver falando de reações que envolvam os álcools, nós vamos estar falando de reações que vai envolver esse grupo funcional aqui, tá? A hidroxila ao carbono secundário. Primeiro ponto, nós vamos falar sobre as reações de obtenção de álcools. E como eu já tinha dito no início da aula, trata-se daquelas reações onde o nosso álcool é o produto final da reação, ou seja, ele vai ser obtido. Por isso que a gente fala obtenção de álcools. Tranquilo? Então aqui a gente vai conhecer, e é fundamental que você entenda essas relações. Qual elemento com qual elemento que vai reagir e vai formar o nosso álcool? Fique ligado nisso. Quem são os reagentes que vão participar dessa reação para obter o álcool no final? Porque quando for lá nas nossas avaliações, atividades e até mesmo no Enem, é esses elementos que você vai ter que identificar. Às vezes vai ser dado um nome para vocês e vai perguntar qual é o produto obtido. E aí você tem que se ligar nessas aulas para você lembrar. Ah, se eu reajo um fulano com o deltrano, me dá um álcool. Tranquilo? Então vamos lá para a gente conhecer como que a gente pode obter os álcools. Primeiro ponto, a primeira forma de obtenção dos álcools, gente, e isso aqui é muito antigo, é a fermentação. Fermentação da glicose, ou seja, do açúcar,
que vai ali liberar CO2 mais o álcool, que nesse caso aqui será o etanol. Mas o que, que é a fermentação? Gente, a fermentação é uma reação que, digamos que ela é natural, que vai ocorrer a partir da ação de micro-organismos, tá? O etanol, produzido a partir de reações de fermentação da cana-de-açúcar, é uma substância, né, a mais conhecida entre os álcools. Aqui a gente tem micro-organismos que vão começar a reagir aqui com a glicose, fazendo ali, digamos, um consumo dessa glicose. E essa fermentação vai liberar um gás, que a gente conhece como CO2, e vai ocasionar na formação do etanol. Então, essa formação aqui é a mais comum e é muito utilizada hoje em dia nas indústrias. Outro método de obtenção de álcools, ou seja, onde o álcool é o nosso produto final, é a hidratação de alcenos. E muita atenção nessas termologias, hidratação, hidrogenação. Lembrem-se, o que, que é hidratar? Você está desidratado, está faltando o que para ti? O que, que vão fazer? O que, que vão pedir para você fazer? Vão mandar você beber água, né? Então, nessa situação, quando a gente fala de reação de hidratação, estou falando de reação onde vai estar ali como um dos nossos reagentes a água, tá? Então, a hidratação de alcenos, nós estamos falando de uma interação que vai ocorrer entre o alceno e água. Tranquilo? Então, vamos lá no slide. Então, olha só. Essa hidratação, naturalmente, se eu tiver só água e o alceno, ela não vai ocorrer com tanta facilidade. Eu preciso ter essa reação ocorrendo em meio ácido. Esse H+ aqui em cima da seta está representando que o meio onde essa reação está ocorrendo, ela tem um pH mais ácido, ou seja, mais baixo. Então, o que, que eu vou ter? Nesse exemplo, eu tenho quem? Dois carbonos, uma ligação dupla, é o eteno. O eteno, que é o menor dos nossos alcenos, certo? Ao interagir com a molécula de água, o que, que vai acontecer aqui? É como se eu tivesse isso aqui, galera. H ligado ao oxigênio e a hidrogênio, né? HOH. Na reação, nós vamos ter a quebra de uma das ligações duplas. E o oxigênio junto com o hidrogênio, ou seja, a hidroxila, vai ligar-se a um dos carbonos participante da dupla, enquanto o hidrogênio se liga ao outro carbono da dupla ligação. Observe que no produto final, a quantidade de hidrogênios dentro da nossa molécula mudou. Aqui eu tinha H2C, CH2. Olha o produto final. H3C, por quê? Porque um dos hidrogênios da água ligou-se a esse carbono. Professor, e esse aqui continuou sendo o CH2, por quê? Porque a ele ligou-se a hidroxila. Então aqui, a partir da hidratação do alceno em meio ácido, eu obtive um álcool do tipo primário, porque ele está ligado a um carbono primário. Somente a partir, quando a gente sai da hidratação do eteno, a gente vai obter um álcool primário. Todos os outros alcenos vão originar álcools secundários. E aí eu te pergunto por quê? Tu sabe por quê? Gente, porque quando a gente tiver essa situação aqui, ó, rapidinho, a dupla ligação vai estar aqui, olha só, né? A dupla ligação vai estar aqui, e aí quando a gente tiver a quebra dessa dupla ligação, a tendência aqui do hidrogênio é ligar-se ao carbono mais hidrogenado. Lembram lá da regra de Markovnikov? Então, nesse caso aqui, o mais hidrogenado da dupla ligação vai ser ele.
Então, aqui vai se ligar o hidrogênio, o que significa que a esse outro carbono liga-se a hidroxila. Então, o produto final aqui vai ser um álcool secundário. Vou fazer aqui embaixo. Vai ser um álcool secundário, porque aqui, ó, vai vir a hidroxila e aqui vai o outro hidrogênio. Como esse carbono está ligado a dois outros átomos de carbono, ele é um carbono secundário, o que faz com que o álcool que se formou seja um álcool secundário. Tranquilo? Por isso que a partir do propeno, buteno, os nossos álcools a ser formados serão álcools secundários. Outra maneira de se obter os álcools é a partir da redução de aldeídos e cetonas. Essa redução a gente chama aqui de hidrogenação. Por quê? Porque vai ser a partir de reação com hidrogênios que nós vamos ter a formação dos álcools. Quando a gente tiver a redução em aldeídos, sempre vai formar um álcool primário. Por quê? Porque no aldeído, a dupla ligação que vai interagir com os hidrogênios está na extremidade da cadeia, está na ponta da cadeia. Então, é aqui, nesse carbono da ponta, que vai se formar a hidroxila, que vai caracterizar o álcool. E como este cara, este elemento aqui, é primário, é um carbono primário, o álcool formado também será. Então, observa aqui o que houve. Um dos hidrogênios vai interagir com o oxigênio. Nós vamos ter a quebra da ligação aqui dupla entre carbono e oxigênio, a quebra da ligação da carbonila. Um hidrogênio se ligou ao oxigênio e o outro, ó, liga-se ao carbono. Esse carbono só tinha um átomo de hidrogênio. No final da nossa reação, ele passa a ter dois. Significa que dois átomos, ó, esse dois aqui está dizendo que são dois hidrogênios. Ele não está dizendo que é um H2. Ele está dizendo que são dois hidrogênios. Cada um dos hidrogênios ligou-se ao seu elemento de correspondência. O primeiro ligou-se ao oxigênio porque ele é mais eletronegativo. E o segundo foi para o carbono, porque o carbono ficou com valência disponível para fornecer, para formar essa ligação. E aí originou um álcool primário. Professora, se tivesse para cá mais átomo de carbono, continuaria sendo um álcool primário? Sim, porque a reação ocorre nesse carbono aqui, que é um carbono primário. Já quando a gente tem a redução das cetonas, olha como é diferente. Nos aldeídos ocorre no carbono primário, né? Na ponta da cadeia. Só que as cetonas, elas são elementos onde a nossa, compostos onde a nossa carbonila sempre vai se encontrar entre dois átomos de carbono. Isso significa dizer que o hidrogênio que vai interagir, ele vai interagir aqui, ó, na carbonila. A carbonila que, por natureza, nas cetonas já é um carbono secundário. Por isso que os álcools formados a partir de cetonas são álcools secundários. Olha o que vai acontecer. Novamente, a gente vai ter o rompimento da ligação dupla. Um hidrogênio liga-se ao oxigênio e o outro ao carbono. Observe que esse carbono aqui não tinha nenhum hidrogênio ligado a ele. Quando a gente vai observar o produto final, ó, esse CH3 é esse aqui, esse CH3 é esse outro aqui, e o carbono do centro é o que estava com a carbonila, é esse cara aqui, ó. Esse é o carbono do centro. O que aconteceu? Rompimento da dupla ligação, hidrogênio se ligando ao oxigênio e hidrogênio se ligando ao carbono. Formou quem aqui? Um álcool secundário. Que tem nome, né? É o propan-2-ol. Propan porque são três átomos de carbono, 2 porque a hidroxila está no segundo carbono e ol porque trata-se de um álcool. Tranquilo? O ácido etanoico, que é o nós conhecemos como ácido acético do vinagre, pode ser obtido pela oxidação de álcools presentes no vinho. Então, os álcools presentes no vinho podem estar formando
aldeídos. E quando a gente fala dessa situação aqui, eu estou colocando o álcool em uma posição diferente nas reações. Até o presente momento, ele é produto. A partir desse momento aqui, ele vai ser reagente. E uma das principais reações que ocorre com os álcools é a reação de oxidação. Galerinha, o que vai ser essa reação de oxidação? Como o próprio nome já está dizendo, é quando a gente tiver a interação do composto álcool com átomos do elemento oxigênio. Então, a oxidação dos álcools ocorre de acordo com a posição da hidroxila na nossa cadeia carbônica. De acordo com a posição dessa hidroxila. E, normalmente, alguns agentes oxidantes são empregados nessas reações, como o permanganato de potássio, o trióxido de cromo, o dicromato de potássio, são o que nós chamamos de catalisadores que vão estar ali agindo como agentes oxidantes. Em processos fermentativos, álcools são oxidados por ação de micro-organismo, que é o que acontece lá na cana-de-açúcar. Então vamos lá, ó. Isso aqui é oxidação. Então o álcool já não é mais produto. Ele passou a ser reagente. E aí nós temos algumas situações particulares que são muito importantes para ser observada. Quando a gente tiver a oxidação de um álcool primário, normalmente nós vamos ter a situação de oxidação parcial e oxidação total. Então, a gente pode uma hora obter um aldeído e outra hora obter um ácido carboxílico. Como que a gente vai saber qual é o produto que nós vamos estar obtendo? Então, vamos lá. Nós já sabemos que nós estamos falando de uma reação em que o álcool vai estar interagindo ali com o oxigênio a partir de agentes oxidantes. O produto final a ser formado vai depender se nós estamos falando de uma oxidação total ou parcial. Quando for uma oxidação parcial, e no enunciado estiver falando lá, oxidação parcial do álcool, fulano de tal, qual o produto final? Sempre será um aldeído. Quando no problema, no enunciado, estiver falando que trata-se de uma oxidação total, aí o teu produto final é um ácido carboxílico. Tranquilo? Então vamos lá para a gente ver na prática lá do nosso exemplo como que isso acontece. Observe aqui, ó, nós temos o etanol, que nós já sabemos que é um álcool primário. Nós estamos falando de oxidação de um álcool primário, ou seja, a hidroxila está ligada a um carbono que é do tipo primário. Normalmente isso ocorre quando é o carbono da ponta da cadeia, da extremidade. Quando a gente tem a primeira oxidação, que nós vamos chamar de parcial, oxidação parcial, nós vamos ter a interação do oxigênio com essa molécula, esse composto aqui, etanol. O que vai acontecer? O oxigênio, como ele é eletronegativo, ele vai interagir com o hidrogênio aqui da nossa hidroxila e o hidrogênio do nosso carbono, do carbono onde a hidroxila está ligada. Por isso que o produto vai depender da posição da nossa hidroxila. Quando a hidroxila está ligada a um carbono que é primário, eu posso ter um aldeído ou um ácido carboxílico. Por quê? Porque esse oxigênio aqui, ele vai retirar esses dois hidrogênios. Formando quem? Formando uma molécula de água. Quando isso acontece, o que nós temos aqui nessa situação? Quando isso acontece, nós tivemos lá um oxigênio retirando esse hidrogênio e esse hidrogênio aqui, liberando uma molécula de água, o carbono e o oxigênio ficaram com carência de ligações, não é? O carbono tem que fazer 4, tirou um hidrogênio e ficou com 3. O oxigênio faz 2, tirou um hidrogênio e ficou com 1. Então, forma-se aqui entre o carbono e o oxigênio uma dupla ligação.
Então, se o carbono tinha dois hidrogênios e passa a ter só um, e forma a ligação dupla com o oxigênio, isso aqui caracteriza a formação de um aldeído. Em todo o álcool primário, a oxidação parcial, nós vamos ter o aldeído. Se a oxidação for total, significa dizer que aí nós tivemos todos os hidrogênios do carbono onde está a nossa hidroxila sendo raptados pelo oxigênio. Nesse caso, se ela for uma oxidação total, já o nosso produto vai ser um ácido carboxílico, porque esse oxigênio aqui primeiro vai retirar esse hidrogênio e esse formou um aldeído. Eu ainda vou ter oxigênio disponível que agora vai vir, ó, e retira esse hidrogênio aqui. E aí o que que vai acontecer? Quando ele sai na forma de uma hidroxila. Só que o oxigênio, ele faz quantas ligações, gente? Duas. Quando ele retira um hidrogênio, ele ainda fica com uma valência disponível. E o carbono também. Então ele volta e liga-se aqui, ó, formando uma hidroxila. Esse grupo funcional aqui formado agora é o grupo funcional característico dos ácidos carboxílicos. Por isso que quando a gente tem ali álcools primários oxidando parcialmente, nós vamos ter como produto final aldeídos. E quando a gente tiver álcools primários oxidando totalmente, aí nosso produto final vai ser um ácido carboxílico. Olha aqui, ó. Então, a gente observa que a gente tem o etanol reagindo aqui com o oxigênio na presença do agente oxidante e nós temos o quê? A liberação de pequenas moléculas de água para formar o aldeído, tá? Já nesse caso aqui, a gente tem um rearranjo, onde sai esse hidrogênio, forma a hidroxila e aí liga-se ao nosso átomo de carbono. Então, qual é o ponto, professora? É saber se a oxidação é parcial ou total. Sabendo, você vai saber qual é o produto, se é um aldeído ou um ácido carboxílico. Outra situação é a oxidação de álcools secundários. Aqui, galerinha, sempre que você tiver oxidação de álcool secundário, o teu produto vai ser uma cetona. Por quê? Porque nós vamos ter o oxigênio roubando o hidrogênio aqui do oxigênio e o hidrogênio do carbono. Ou seja, nós vamos ter a eliminação de uma molécula de água. O que que aconteceu? Carbono e oxigênio ficam carentes de ligações, né? O oxigênio precisa fazer duas e o carbono precisa fechar as quatro. Então, forma-se ali uma carbonila a partir da formação da ligação dupla oxigênio-carbono. Por ser um álcool secundário que deu origem a essa formação, o nosso produto final vai ser uma cetona. Por quê, professora? Porque cetona sempre é quando nós temos a carbonila entre dois outros átomos de carbono. Então, aqui, eliminou a molécula de água, né? Saiu esse hidrogênio e esse com o oxigênio e formou-se uma cetona, que nesse caso, como tem três átomos de carbono, é a propanona. Então, a oxidação de álcool primário, se ela for parcial, forma aldeído. Se ela for total, forma ácido carboxílico. Se for a oxidação de álcool secundário, aí sempre o produto vai ser uma cetona. Qual cetona? Vai depender da quantidade de átomos de carbono que formou o nosso produto final. E aí, a oxidação de álcools terciários não ocorre. Por que que não ocorre? Porque esse carbono aqui não tem hidrogênios para serem retirados. Então, nós não vamos ter a formação de nenhum outro produto. Ele não vai sofrer oxidação. E aí, só para fechar esse primeiro momento sobre a oxidação dos álcools, o que que nós temos? Ó, o resumão. Álcools primário, oxidação parcial, forma os aldeídos. Oxidação total, ácidos carboxílicos. Os álcools secundários, na oxidação deles, nós temos sempre a formação de uma cetona. E os terciários, eles não sofrem reação de oxidação. E para finalizar, as reações em que os álcools
podem sofrer, a gente tem aqui, ó, a desidratação. Que vai ser a desidratação? Quando a gente tiver um álcool perdendo água, eliminando água. Então, ali, desidratação. Nós temos dois tipos de desidratação para os álcools. Na primeira, quando o álcool, uma molécula sozinha, interage dentro dela mesmo e faz uma reação para retirar uma molécula de água. Na segunda, quando dois álcools interagem um com o outro e eliminam a água. Vamos lá para a gente ver no slide como que isso acontece? Olha só. Desidratação, a gente já viu que vai ser aquela reação onde nós vamos ter a eliminação de água, né? E aí nós vamos ter dois cenários. Podemos ter como produto final um alceno ou um éter. Vai depender de uma situação. Se nós vamos ter uma desidratação intramolecular, ou seja, uma molécula de água sozinha, a partir da reação dos elementos que compõem ela, dos átomos que compõem ela, ela desidrata, aí eu tenho a formação de um alceno. Olha só o álcool aqui, o etanol. Observe que a hidroxila aqui, ela é vizinha de um hidrogênio do carbono vizinho. Na desidratação intramolecular, ou seja, de um mol de álcool, o que vai acontecer? A hidroxila aqui vai falar assim, ei, hidrogênio, vamos ser felizes? Vamos embora? Vamos fugir daqui? E eles vão se ligar formando uma molécula de água. Quando isso ocorre, essas ligações que tem hidrogênio, carbono, hidroxila, carbono, elas são rompidas. E esses dois hidrogênios aqui, eles ficam necessitados de uma nova ligação. E aí eles fazem o quê? Eles compensam essa carência formando uma dupla ligação, uma ligação do tipo pi aqui. E aí dá origem ao nosso alceno. Então, desidratação intramolecular, ou seja, um único álcool desidratando, sempre vai formar um alceno. Já a desidratação intermolecular é quando tiver dois mols de álcool, ou seja, eu tenho dois álcools. Não tem um interclasse de vocês? Ocorre quando? Quando uma classe disputa com a outra, né? Inter, entre classes, não é isso? Então aqui, a desidratação intermolecular é quando ela ocorre entre dois compostos do tipo álcool. E olha só como é que ocorre aqui. Aqui eu estou com um exemplo de dois etanol. Os dois são álcools do tipo etanol. A hidroxila de um vai reagir com a hidroxila do outro. Só que aqui, ó, essa hidroxila vai roubar o hidrogênio da outra hidroxila, do outro álcool. Quando isso ocorre, ela sai na forma de água, né? Ela vai sair lá na forma de água, H2O. O que que aconteceu? Deste lado aqui ficou isso aqui, ó, CH3CH2O. E pro outro lado, que é esse lado aqui, ficou quem? CH2CH3. Esse oxigênio e esse carbono ficaram com deficiência de ligação, ficaram com valências disponíveis. Então o oxigênio vai, ó, e liga-se ao nosso átomo de carbono. Ele faz uma ligação aqui, o que dá origem ao que nós chamamos de função oxigenada, que é o éter. Então todas as vezes que a gente tiver desidratação entre dois mols ou entre duas moléculas de álcool, o produto final é um éter. Qual éter? Vai depender dos álcools que estão participando da nossa reação. Então vamos lá, só para fechar. Um mol de álcool desidrata, forma o alceno. Dois mols de álcool desidrata, forma o éter. Tranquilo? E os aldeídos? Nós temos três reações principais de obtenção dos aldeídos. A hidratação de alcinos. Quem é o alcino? Hidrocarboneto de ligação tripla. A ozonólise de alcenos, que é o alceno reagindo com ozônio.
e a oxidação de álcools, que a gente viu agorinha, né? Que o álcool ele pode dar origem ao nosso aldeído quando ele é um álcool primário. Então, vamos lá. Na hidratação dos alcinos, o que vai acontecer? Por que nós vamos formar um álcool? Porque quando a gente tiver interação de um mol de água com um alcino, a gente vai ter aqui o etino, por exemplo, a quebra de uma das ligações triplas, onde a hidroxila se liga a um carbono e o hidrogênio ao carbono mais hidrogenado. Isso aqui vai formar um produto intermediário, que a gente chama de enol, onde vai ocorrer ali uma reação de equilíbrio dinâmico. Onde uma hora eu vou formar um aldeído, outra hora eu vou estar formando o enol. Essa setinha significa que ela vai nos dois sentidos. Então aqui a gente diz que a hidratação de um alcino forma como produto final um aldeído. Mas se tiver alguma questão dizendo que o produto intermediário é um enol, tá certo. O que é o enol? É a hidroxila ligada aqui a um carbono insaturado. Tá observando? E aí o que acontece? Como isso aqui é instável, o nosso hidrogênio ele tem a tendência de fazer a ligação com o carbono mais hidrogenado, que é esse cara aqui. Então o hidrogênio sai, se liga ao carbono, olha ele aqui, ó, forçando a esse outro carbono aqui a fazer a dupla ligação com o oxigênio. Então essa ligação dupla é rompida e passa a ser feita agora, ó, com o oxigênio. Por isso que a gente tem a formação de um aldeído. Já nas reações do alceno com o ozônio, o que vai acontecer? Nós vamos ter a quebra aqui da ligação e do meu composto. Essa parte aqui vai formar um produto, né? A parte desse carbono da dupla ligação vai formar um produto e esse aqui vai formar outro. Normalmente, esse daqui, ó, que está acompanhado da maior quantidade de átomos de carbono, ele tem a tendência de formar uma cetona. Por quê? Que eu estou falando da reação onde essa quebra aqui vai fazer com que um oxigênio se ligue a esse cara e o outro se ligue aqui, ó, a esse outro carbono. Então, o meu produto aqui vai ser uma cetona e o outro produto vai ser um aldeído, porque quando esse carbono rompe totalmente tanto a ligação sigma quanto a pi, o que vai acontecer? Ele vai ficar com duas valências disponíveis, então ele compensa fazendo uma dupla ligação com o oxigênio, formando um aldeído. Então, uma maneira de obter o aldeído é a partir da reação de alceno com o ozônio. Lembrando que sempre vai ter a formação desses dois produtos. Então, eu obtenho o aldeído, mas também vou obter uma cetona. Na oxidação dos álcools, a gente viu que a gente pode obter aldeído, sendo que o álcool a ser oxidado seja um álcool primário. A hidroxila tem que estar na extremidade lá do nosso composto e aí a gente obtém o aldeído mais água como produto final. Nas reações onde os aldeídos participam, onde eles deixam de ser produto e passam a ser reagentes, nós vamos ter a situação da ruptura aqui, ó, da dupla ligação da carbonila, onde o oxigênio, ele é eletronegativo, então ele passa a ser o agente nucleofílico e o carbono positivo, o agente eletrofílico. Então, o que nós vamos ter aqui? Nessa situação, os aldeídos, ele tem grande chance de estar formando ali, de estar interagindo com compostos de Grignard, né? Lembram lá? E eles vão estar originando compostos intermediários que se hidrolisam, ou seja, que se quebram e dão origem a álcools diferentes, né? Então, olha só. Aqui nós temos o composto de Grignard, né, reagindo com esse aldeído. O que acontece nessa situação, ó? O nosso hidrogênio aqui, ele vai interagir com o oxigênio. Então, vou ter a ruptura da ligação dupla, fazendo com que esse carbono aqui tenha valência disponível, né? E aí, ó, essa parte do nosso Grignard quebra essa ligação e o CH3 se liga ao nosso composto. Como esse hidrogênio veio para o oxigênio, tá aqui, ó, formou uma hidroxila.
que mais que se ligou ao carbono? O CH3, tá aqui, ó. Sobrou quem, professora? Sobrou esse cara aqui, ó, o MgCl, que vai interagir com a hidroxila da água restante, formando o hidroxicloreto de magnésio. Então, eu formei um álcool primário mais o hidroxicloreto de magnésio. Outros aldeídos, quando reagem com os nossos compostos de Grignard, eles formam um álcool secundário. Nesse caso aqui, quando a gente tem, naquele ali a gente tinha quem? O etanol, o metanol, né? Ó, metanal. Ele é um aldeído de um único carbono. Aqui eu já tenho o aldeído que é o etanal, que também é conhecido como aldeído acético. O que que acontece? Ó, rompe a ligação. Esse nosso grupo, que a gente poderia chamar de metil, liga-se ao carbono, rompe a ligação carbono-oxigênio. Esse hidrogênio aqui da água interage com o nosso oxigênio, ele vai e liga-se lá formando a hidroxila. Como esse nosso carbono aqui, ó, se ligou a ele, e para esse lado ele já tinha um outro carbono, faz com que esse cara aqui, que era primário, passe a ser secundário. Tem dois átomos de carbono ligado a ele agora. Por isso que, nesse caso, a gente tem a formação de álcools secundários. Só forma álcool primário quando for um metanal. Do etanal para frente, sempre vai ser um álcool do tipo primário. Nas reações de redução, e quando a gente fala de redução de aldeídos, nós estamos falando de reação que ele vai interagir com átomos de hidrogênio, nós vamos ter que essa reação ocorre quando o aldeído reage com hidrogênio e ele vai formar um álcool do tipo primário, tá? Sempre que o aldeído reagir com hidrogênio, sofrer redução, forma álcool primário. Já nas reações de oxidação dos aldeídos, né? Os aldeídos se oxidam produzindo ácido carboxílico na presença de agentes oxidantes. Então, aqui, na redução, ele vai formar o quê? Álcool primário. Na oxidação, ele forma ácido carboxílico. E as cetonas? As reações das cetonas de obtenção, elas também são bem simples, né? Nós também vamos ter três. A partir de sais de cálcio, né, de ácido carboxílico, a partir da reação do alceno com o ozônio e a oxidação de álcools, que nesse caso são álcools do tipo secundários. A gente já viu aqui dentro da aula, né? Então, aqui, o método específico de obtenção. Quando a gente vai fazer lá a obtenção da cetona, a gente pode obter ela a partir do aquecimento de sais de cálcio de ácido carboxílico, né? Esses sais sofrem decomposição e vão originar, além de uma cetona, o carbonato de cálcio. Então, a gente tem aqui o permanganato de cálcio, que é um sal de cálcio de ácido carboxílico, o cálcio aqui interagindo com a parte negativa do nosso ácido, que quando aquecido, nós vamos ter aí a quebra dessa molécula, a formação da nossa cetona, que é esse cara aqui, ó, é como se ela tivesse assim, tá, gente? CH3, CH2, aí esse C aqui, ó, C dupla O, agora vamos aqui para baixo, ó, CH2, CH3, para não pegar muito em cima do sâmio, CH3. Isso é a mesma coisa, tá, gente? Só o modo de representar aqui é diferente. Então, esse cara todinho aqui, quando é aquecido, rompe-se, forma a pentan-3-ona mais o carbonato de cálcio, que é esse cara. Então, é uma das formas de obter a cetona. Outra forma, a reação de um alceno com o ozônio, né, que é a ozonólise. E aí a gente obtém sempre uma cetona e um aldeído. A cetona sempre vai ser essa parte aqui que tiver a maior quantidade de átomos de carbono, porque a ligação dupla dos nossos alcenos está ocorrendo aí entre carbonos, que esse aqui é primário e esse é secundário. A oxidação dos álcools também é uma maneira da gente obter as cetonas. Como, professor? A partir de álcools secundários. Nós vimos lá que quando o álcool é secundário e reage com o oxigênio, a gente tem a produção
de uma cetona. E as reações que elas participam, gente, elas são similares às reações que ocorrem lá com os aldeídos devido à presença da carbonila. Qual a diferença aqui? É que a gente sempre vai ter a formação de um álcool secundário. E nos aldeídos a gente podia ter a formação do primário, já que não. Na redução das cetonas, quando as cetonas reagem com o hidrogênio, o que vai acontecer? Vai formar sempre um álcool secundário. Por quê? Porque a hidroxila vai formar-se aqui, ó, no carbono da carbonila, que é um carbono secundário. Então, quando rompe essa dupla ligação, o que vai acontecer? Um hidrogênio vai lá para o oxigênio e o outro liga-se ao átomo de carbono, ó. Aqui é um hidrogênio e aqui o outro. Formou quem? Um álcool secundário. Então, toda reação de redução das cetonas sempre vai formar um álcool secundário. É, galerinha, agora a gente vai para a nossa revisão e já já atividade de sala.